O Ministério Público Federal, juntamente com outros importantes setores da sociedade, vem se manifestando contrariamente à proposta da emenda constitucional número 65, principalmente porque essa proposta suprime o processo de licenciamento ambiental, que é uma das grandes garantias da sociedade. Através do licenciamento ambiental é que é possível verificar os impactos que determinado empreendimento vai causar, não só sobre o meio ambiente, mas também sobre as populações. Com base nessa emenda, nessa proposta de emenda, a simples apresentação do estudo prévio de impacto ambiental seria suficiente para que a obra continuasse e que ela não fosse paralisada nem por decisão judicial. Além de tudo, essa proposta afasta uma importante garantia da cidadania, que seria o controle pelo poder judiciário. Isso seria um precedente bastante grave, que iria suprimir um importante direito de todo cidadão. Por esses e por outros motivos, o Ministério Público se posiciona contrariamente à PEC 65.